Companhia, estamos aqui para apresentar um trabalho sobre as invenções. O que é um inventor? É alguém que cria ou descobre algo que não existia antes. Exemplos: carros, telefones, comboios. Todos nós nascemos como resultado de um sistema de equações. Que era aquilo que já falámos, que é porque os balões nas garrafas já estão a inchar, porque as leveduras alimentam-se ou de açúcar ou de amidos. O dia de hoje foi importante, foi gratificante. No gosto de moda que é profissional ali, a eles mostrando de uma forma lúdica com o seu experiência, coisas práticas que não pode fazer na sala com os alunos. Por isso foi muito gratificante para todos nós que está ali. No Tátia também não pode partilhar com nossos colegas na escola. Olá, eu sou a Vanessa Luiz, sou investigadora em parasitologia. Olá, eu sou a Rita Fragoso, sou investigadora em oncologia. Nós trabalhamos no Instituto de Medicina Molecular em Lisboa e estamos aqui na cidade da Praia, em Cabo Verde, para participar na African Science Week Cabo Verde. Nós, em particular, viemos participar no módulo Ensinar Ciência, que basicamente é mostrar aos professores, neste caso professores do primeiro ciclo, aquilo que fazemos no laboratório e mostrar como é que eles podem transmitir essa informação aos seus alunos. Olá, eu sou a Inês Bento, venho do Instituto de Medicina Molecular em Lisboa, a minha colega. Eu sou a Sandra Vaz, também venho do Instituto de Medicina Molecular em Lisboa e sou investigadora na área de Neurociências. Eu, para mim, é um privilégio estar em Cabo Verde e estar na Africa Science Week para trazer também um bocadinho do nosso bichinho da investigação para a comunidade de Cabo Verde. E poder partilhar algumas das experiências que se podem fazer com crianças aos professores de Cabo Verde e saber que essas experiências vão ser ensinadas às crianças daqui, o que vai motivar e provavelmente fazer com que algumas dessas crianças queiram seguir a carreira de investigadores e de possivelmente um dia virem a ser neurocientistas. E viemos as duas para...
African Science Week Cabo Verde 2019.